O ato de ler um jornal diário nos deprime a alma, como parte da automatização da vida moderna. A casa, o conforto, o trabalho e a mesmice dos dias são responsáveis pelo obscuro impulso em direção a uma existência sem gozo algum, imputada à desinformação da informação e ao fascismo vendido subliminarmente. E claro que os jornais contribuem com o advento da barbárie, pois ao espetacularizarem a desinformação em diversão de políticos, partidos, empresários, religiosos, celebridades, impulsionam a falsa informação e a própria vida rumo a um êxtase sagrado com o fascismo. Ela é imprensa. Não, ela é imprensa, para, pô. Ela é imprensa. Senhor, ela é imprensa. Vocês estão batendo o cara com a câmera. Vocês estão batendo ele com a câmera. Bora, bora. 3-0. Ainda ontem, o Bondinho, Ex, Versus, Opinião, Lampião, O Beijo, As Flores do Mal. Hoje, um jornalismo oficial sem desejo algum. Ora, como dar significação ao não desejo? Nossa essência sempre foi dionisíaca, banhada pelo erotismo de Bataille, e nos dão diariamente Temer, Collor, Sarney, Calheiros. E por que essas tantas e tantas máscaras do mal permanentemente nos jornais e na história triste do país? Que afinidade é essa dos jornais diários com tantas e tantas múmias? Lama passou a purificar a política? A este novo momento não interessa mais uma informação oscilante entre o capital e o poder. As novas gerações têm fome de saber e não da baixa politicagem partidária. Politicagem que sempre privilegiou uma desinformação repressiva, uma encenação de exaltação do bode. E de que adianta travestir o bode de solução? E nada mais imundo que o chique show do jornalismo diário, impondo suas peruas, políticos e canastrões do BBB ao Alvorada. Mas essa não seria a função da TV? Chegou ao fim a ambiguidade do poder revolucionário. Estivemos juntos em momentos de vitória, momentos de tensão. Nesta hora dramática. Chegou ao fim a ambiguidade do poder revolucionário. Estivemos juntos em momentos de vitória e momentos de tensão. Nesta hora dramática, não podemos ocultar o fato de estarmos enfrentando nestes últimos dias uma séria crise interna. Mas estou confiante em que juntos
Todos chegamos a superar em curto prazo nossa difícil situação. Necessitamos de paciência e coragem. Antes de tudo, cumpre que olhemos para o passado, buscando acompanhar e compreender os fatos que nos levaram a esse impacto. Todos sabem da conspiração contra... Os produtos do trabalho se convertem em mercadoria no mesmo ritmo em que determinada mercadoria se transforma em dinheiro. Ou seja, não existe a palavra sonho na grande imprensa, onde o relevante é a produção de confetes, ou da notícia como confete. E se o positivo da notícia é sua não informação, qual seria o negativo? Se a notícia não serve para informar, para que servirá então? O jornalismo da grande imprensa se caracteriza pelo vazio repetido ao infinito. Falaram do Vietnã da mesma forma que falam hoje da Guerra do Oriente Médio. Dito de outra forma, que interesse tem em descrever o que seja, sem crítica alguma para o leitor se posicionar melhor? O filósofo Nietzsche, em seu Zaratustra, já dizia: "Para os puros, tudo é puro." Assim falava o povo. Mas eu vos digo, para os porcos, tudo é porco. Quer queiram ou não, a merda sai fedendo de dentro do homem, que a enobrece com a embriaguez do espetáculo. Dá-lhe a consistência do mal e expande-se livremente, engrandecidos por serem poder, a merda e o mal. E a política partidária não é isso elevada ao espetáculo de boçais despreparados? O grande desejo da política é subjugar a coletividade, enganando-a com honras, pompas e discursos que nada dizem. Pátria não é somente a terra em que nascemos, o continente que dominamos como Estado soberano, o mar territorial, as imensas riquezas do solo em que pisamos e do subsolo onde se ocultam as nossas potencialidades descobertas e indescobertas, ou o espaço aéreo que nos envolve. Pátria é também a fusão de raças que formaram o povo brasileiro, a língua, a história. Discursos logo encobrindo nos jornais diário as muitas enfermidades do nosso tempo. Pensam os sanguessugas, benditas sejam as mentiras, e é delas que vivem esses jornais. E se a carga de mentiras asfixia o pensamento, a rapinagem torna-se virtude, dando poder à boa vizinhança, com os porcos de todos os tempos. E voltando a Zaratustra, e vi uma grande tristeza baixar sobre os homens. Os melhores se cansaram de suas obras. Pena. Membros do Congresso Nacional e do Poder Judiciário, membros do Congresso Nacional e do Poder Judiciário. Vejam a nota no Boa Gente, de 14 de março de 2009, do jornal O Globo. A atriz Fernanda Machado, companheira de Wagner Moura em Tropa de Elite, contava que ouvia falar desse Hamlet desde as viagens com o Tropa. Maria Paula pediu um minuto aos repórteres para fazer pipi. O leitor robô digere tudo e ainda rota satisfeito ao ser transformado numa sombra dos sonhos que não são seus. Mas isso pouco importa, pois ele acha que está informado, e não formado e deformado. O leitor é a própria exibição silenciosa de uma nova restauração
da sua devoção ao fascismo. Ora, formado nele, como poderia ser diferente? E a notícia, como intermediária do seu processo, mostra-se obcecada pela sua desumanidade gritante, expressão máxima da sua presença no mundo. É preciso pensar, trabalhar e transformar o sentido num contrassentido da informação oficial e no lodassal do não gozo o sentido destrutivo da ritualização do horror em detrimento de significações complexas. No Homem e o Cavalo, Oswald de Andrade já dizia: para trepar e comer, todos estão preparados. Por que não para pensar? Porque sempre uma ressignificação do mal-estar. Porque sempre o estofo do jornal ou da notícia é de procedência duvidosa. Porque tanta insistência na mentira e não na história da luta de classes. Voltar a desejar não é bem mais interessante do que o esquecimento de si mesmo? É preciso viver um sonho maior, tirar o jornal de um ideário sujo para essencializá-lo como desejo funcional. Chega de salvadores da pátria. Nossa purificação não passa pela culpa, mas pela linguagem. E mais, o ganho financeiro dos jornais justifica as múltiplas versões iguais do mesmo naufrágio, bombardeio ou invasão sem transgredir fato algum como informação? Como tudo é comercializado, por que não a informação? Faz-se do jornal diário, entretenimento, onde se controla o leitor. Fala-se do Senado, do mercado de capitais, de Obama lá e Lula aqui. De assaltos, dos sem terras, tudo devidamente ideologizado. FHC, Dilma Rousseff, Collor, César Maia, quem se lembrará dessa gente daqui a 20 anos? No entanto, jamais se esquecerá a real importância de Oswald de Andrade nos próximos 200 anos. Estamos querendo dizer com isso que os jornais diários sintetizam não o saber, mas a sua permanente dissolução. A não expressão como valor de mercado. E não é o que vende, dizem os anunciantes. Vender é o que importa. Muitas são as notícias para não se dizer nada. E, de um modo geral, todos os jornais as repetem num jogo de sedução barata. Ontem era o senhor Paulo Salim Maluf. Hoje de volta a triste figura do senhor Fernando Collor de Mello. Ontem era Flávio Cavalcante. Hoje a dona Xuxa e seu escudeiro Amaury Júnior. Ora, como abastecer o desejo transformando-o em essência vital para uma vida melhor? De certo modo, o que caracteriza o jornalismo diário, a palavra-chave é o dinheiro, como significação da tragédia sem envergadura cultural alguma. E é a desinformação que canta o esquecimento da nossa própria história, negando significação às nossas muitas contradições. O chique show é das elites para os filhos de Conselheiro e Lampião. Claro que o jornal acha que procede corretamente ao valorizar a sua não profundidade vendida como imparcialidade, como se isso fosse possível. O leitor acaba sendo só um consumidor de idiotismos da política ao show business. A modelita Regina Crilow, inventada no Fantástico Show da Vida, inicia sua carreira de quatro no caderno Ela, de um grande jornal. Não se transcende coisa alguma nessa neutralidade imposta e artificial, onde o principal procedimento é vender a banalidade do dia a dia. É a forma vazia de enganar o leitor, adaptando-o a um sistema de produção
e consumo. Consumir-se a si mesmo como mercadoria sem significação alguma. Como afirma Ciro Marcondes Filho em seu livro O Escavador de Silêncios, o homem é escravo da máquina social e o burguês absorve a mais-valia para fins que não são o seu próprio gozo. O nacional-socialismo de Hitler, na sua vontade de submissão da coletividade, investia como disciplina no gozo da perda da consciência em benefício do partido. De certo modo, não é isso que fazem os jornais diários, vendendo partidos, Hitlers e Stalins? Investem pesadamente no que Freud chamava de pulsão de morte, dando dimensão a uma desconstrução permanente da dúvida e do saber. Ou seja, investe-se pesadamente num retrocesso à desinformação, que acabará por justificar a barbárie nas guerras e golpes de Estado. E no domínio da representação, a pretensão é a reprodução ao infinito da ideologia dominante como expressão significativa de que nada pode ser mudado. Uma sólida aproximação com o fascismo, vivíssimo em todos os tempos da história da humanidade. Calderón de la Barca, com muita propriedade, dizia: descobrimos que somos feitos da mesma matéria que os sonhos. Ora, como fazer desabrochar vidas desestandardizadas no seio de uma cultura globalizante e de mercado, altamente competitiva, massificante e com tendência à uniformização dos desejos, vontades, expressões, apetites e aptidões? Intimamente, estamos todos comprometidos com esta má civilização cristã, cruel, idiota e sem compensação alguma. Não seria mais justo pretensões mais nobres e sentimentais? E se os jornais diários de nada servem para o nosso crescimento e formação, que se destinem ao lixo? É por isso que a gente canta mais ou menos assim, ó. Se tem machismo aí, se ainda tem racismo, e se tem lesbofobia, aqui vai a solução, então acaba, acaba, acaba com a moral, então destrói, destrói, destrói a família. Está gentil.
gente vê